Olá pessoal, meu nome é Marcelo Braga, sou técnico educador da Garden Flowers Cosméticos e hoje estarei compartilhando com vocês mais um mega lançamento que irá revolucionar o seu estabelecimento na área da beleza. Estamos aqui com a nossa modelo, a Brenda. Ela irá receber essa grande transformação. Então vamos lá? A proposta deste produto está relacionada principalmente na praticidade e no custo-benefício, pois vocês terão excelentes resultados tanto na qualidade e também nos lucros. Agora vamos para o passo a passo, que é muito fácil e rápido. Primeiro passo, iremos fazer a higienização do cabelo da Brenda e o shampoo que nós escolhemos é o shampoo Cotto, onde ele irá ajudar na hidratação dessa fibra. Pessoal, essa aplicação irá proporcionar uma proteção cuticular, reposição e preservação do envelope lipídico, recuperação dos fios e resiliência capilar. Então segura aí essa novidade e já já vou estar apresentando para vocês o resultado. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes, I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so